E a sexta foi na a esnê, Plen Internacional, a mutuco secretário-estado Florestas, já que é Timor-Leste, na autoridade local, oficialmente lança atividade de tarabando o regulamento sucunian, e a suco a Isirimu, município Aileu. main facilitador Projeto Water informa Além, já plano, sei lá, a atividade de tarabando regulamento suco, vai ia suco, sanulo, resenha, selo e a posto administrativo Aileu Vila, município Aileu. Município Aileu, município de Nema, que é essa bacia bibliográfica, ba município de Dili, Laclo, também Nema, que está focada nisso, para depois, depois, minimizar, reduzir a degradação. Lê, justo, tarabando, né? Até mesmo, tudo, lá, vê, respeita, a tuam, será, respeita balada rasira, respeita entre ema ema atunone ita bele recupera falitene de grada sound atunone bele fone ni impacto ne dia kwitania povo ia ba manatutu no laklo no dili suku ai sirimo inclui suku suku hatselo suku lima ai faeria saburia suku lurai fatu bosa suku lima ne ma ita halau ba tinan ne suku lima ne hoje está a lo lançamento tudo que é a cermo depois é uh, é full a novembro n'laran está batan suco todo depois dezembro está batan a mesmo tempo ainda temos lá as batan suco mas se si a suco são não recentida e aposto posto administrativo aí vila está se cobre junto e a tinan tina noen secretário Estado floresta Sateten, Tarabando a bandui de ne saianesang cultura base fundamental ide Barai timor leste a tu conserva o de proteze recursos e aí a laran representa Governo, no governo constitucional, a nessa nuda secretário de Estado, Floresta, ao apreciar, no apoio tomado, para o programa de né? hoje. E para o jaika, no nosso plano internacional, a muita autoridade local, seja de suco, seja de adeia, se você não for, não vai conseguir agora, de novo, promover o trabalho de né? hoje. Suco, a gente, a sa sinida ba o isa prabele promove na fatin ita ne kultura liu usi tarabanu ne vema kanesaiha. Zaika ia Timor Leste continua fu apoio ba povo Timor Leste liu usi prozeitu ne vema Zaika iha. Ami jaika se continua fo apoio na fatin ba comunidade. Hau hen katak lera deac deak entre jaika no Timor Leste se continua. Projetu ne mak esensial atu protege ailala timor este nia no atu entrega ambiente natural ba terasan turmai haufia katak tarabandu irane hanesan oportunidade dia idaba comunidade sira além de nesse fisuka isiri mohateten Nia parte se fo sansamba comunitate sira nebe ma contra regulamento sira nebe implementa ia suku refere. Ia sensaun ne ita

Há ha foi em demata cerimônia lançamento Tarabando, secretário de Estado Florestas, com a equipa plena internacional, já que na autoridade local, entrega o regulamento Tarabando Sucunian para ser a aldeia Lima. Enquanto suku suco i o aldeia Lima Macanesan, aldeia hudilaran, Besilau, Erkuatu, Aituhulara, no Berekati.